acaba vendo que os deliveries também estão entrando para a parte funcional aí, ó. Coleta de lixo, coleta de detritos, tem ali do outro lado, que a gente vai mostrar para vocês agora. Aí, ó. Coleta de detritos, coleta de lixos aí. E tem também aí, ó, os brutos 2460 carregado. É, caminhão de lixo, ó, Constellation Volkswagen 24260. Isso aí, ó. Mostrando pra vocês aí, ó, as novas inovações aqui na Fenatran. Um pouquinho de cada veículo a gente vai filmando, vai mostrando as novidades e principalmente as mudanças futuras, né? Tecnologia. Esses deliveries aí estão ocupando muito espaço no mercado. E logo, logo aí, pessoal, as habilitações aí para esses veículos aí vão ser pedidas mais cursos, mais atualizações, porque cada vez que passa eles diminuem aí o tamanho do veículo, mas a carga continua a mesma. É, você vê micro-ônibus, ônibus, micrinho, né? E agora os mini caminhões, vamos dizer assim, eles chamam de delivery, mas são os mini caminhões. Valeu! Pergunto pra vocês aí, isso aí é um caminhão ou uma carreta? Qual o tamanho? Caminhãozinho, né? Dá uma olhada aqui, ó. Só pra tirar a dúvida. Olha ele engatado aí, ó. Ele tá carregando um monte de coisa ali. Dá uma olhadinha. Smart Longe. Olha o tamanho da carroceria que ele está transportando. Virou tipo uma sala de estar, um bar. Uma carretinha, vamos dizer, uma carretinha delivery aí, né? Delivery 8160 Volkswagen. Aqui na Fenatran. Dá uma olhada no que fizeram nesse Chevrolet. Rapaz, olha isso. Os detalhes cromados. Chevrolet. Muito bacana. E colocaram uma espécie de trio elétrico, palco de show nele. Vamos dar uma olhadinha ali do lado. Gente, bom palco de show montado nele. Vamos dar uma olhadinha dentro dele aí. Dá uma olhadinha como era o veículo antigamente. Tem uma régua de pluma ali, ó, se vocês observarem aí. Em cima do painel, a réplica de pluma ali. É Chevrolet aqui na Fenatran. Caminhão ali com a hashtag. Somos limitados. Valeu, galerinha.